esperança para meus fidetes. Cubo infinito, 7 de outubro. Quaditrax, 9 de outubro. Simple Dimple, 9 de outubro. Fidecube, 5 de outubro, não gostei muito. O Petit Polvo, 10 de outubro. Optube, 7 de outubro. Popete, 10 de outubro. Muito bom. Oh, 4 das avos ela quebrou muito fácil. Clique para a parte 2.